Sempre quando acaba um trem, o Verde costuma aparecer. Costuma aparecer. Eu não tô mentindo. Olha, eu falei. Eu dei a cal. Eu falei. Então vamos lá, pessoal. Hoje eu estou pensando aqui, será que eu vou no Crash? Será que eu vou na Mudeta? No Upgrade? Não sei. Tudo é muito arriscado, porque apostar é arriscado. Mas nesse site aqui é até que fácil multiplicar, eu pelo menos sempre consigo. Então siga aí as minhas dicas, né? Siga os meus conselhos. Porque aí você vem aqui, coloca uma skin sua, assim, que não fará tanta falta. E tente multiplicar, porque eu tenho certeza que se você fizer tudo direitinho, tudo na calma, sem, tipo, ficar desesperado, tudo vai dar certo. Então vamos lá. Eu tenho aqui 40 dólares. Hoje eu vou fazer aquela tática de eu colocar bem pouquinho de dinheiro, né? Tipo, 5 dólares. Porém, vou tentar aqui multiplicar, sei lá, 5%, 4%, 4%. Então, vou tentar transformar 5 dólares em 84. Não é algo muito fácil, mas assim, a gente vai tentando. A gente tem 16 chances, né? É, a gente tem 16 chances, senão a gente começa a perder dinheiro. Então, vamos aqui tentando, eu acho que uma hora vem. Ó, mudei aqui pra essa arma pra aumentar só um pouquinho de chance pra ver se a gente consegue também. Ai, porque tá complicado, tá bem complicado. Tá, a gente não conseguiu, então acho que eu vou parar pra estática porque eu não tô com um bom pressentimento. Vamos aqui na roleta tentar recuperar aqui o dinheiro que eu perdi. Então vamos colocar 50 no vermelho, acho que vem vermelho. E veio vermelho, beleza. Então a gente, na teoria, ficamos na mesma, beleza? Faz tempo que não veio um verde, então vou colocar 75 no preto e vou colocar 25 no verde. Faz tempo que não vem verde, então fiz uma jogada um pouco arriscada, né? Eu coloquei 25 no verde e 75 no preto. Vamos torcer pra pelo menos um pretinho vai vir um vermelho, meu Deus do céu. Sem no vermelho, vai. Esquece o verde, sem no vermelho. Acho que agora começa um outro trem. Será que é outro trem? É outro trem. Então, mais um vermelhinho aqui. Colocar mais 100 no vermelho. Ou a gente põe 200. Vamos supor só 100. Vamos lá. Mais 100 no vermelho pra nós. Ah, e agora eu acho que vai cair um preto, não. Outro vermelho. Legal demais, cara. 500. Vamos colocar mais 100 no vermelho. Vamos ver até onde vão esses vermelhos. Cara, só vem vermelho nessa roleta, mano. Muito louco, cara. Muito louco. Só que tenho certeza que quando eu colocar 100 no vermelho aqui, vai vir um preto. Na verdade, vai vir um preto agora. Mas acho que agora vem mais um vermelho. Então vamos colocar mais 100 aqui no vermelhinho. Só não vem outro verde, porque aí eu vou ficar bolado. Aí outro vermelho. Cara, ainda bem. Tá bem. Agora vamos um pouco na calma. Até vir um outro trem. Então vamos, tipo, colocar sempre 25 verde. Seria muito um verde. O verde seria, tipo, excepcional pra gente. Pretinho. 50 no verde e 150 no vermelho. Muito arriscado, muito arriscado. Vermelho. Boa. Então vamos tentar apostar agora no modo preto, porque faz tempo que eu não aposto no preto. Mas acho que o verde vem pra nós. Nossa, verde, verde, verde. Ah, quase, maluco, quase. Vamos no trem de vermelho aqui, mais um trem de vermelho. Verde vai passar. Vermelho. Verde, verde, não vem verde, não vem. Não vem verde nesse negócio, cara. Eu não vou reclamar porque veio vermelho. Tô seguindo esse trem aqui de vermelho. Eu vou dar uma dica pra vocês. Esse site aqui tem muito trem. Trem é tipo uma sequência de uma cor só. Então, mano, sempre aproveite uma dessas sequências. Esse daqui vai ficar no preto mesmo. E eu dei quando a gente perde assim, porque a gente volta pro zero. É sempre quando acaba um trem, o verde costuma aparecer. Costuma aparecer. E eu não tô mentindo. Olha, eu falei. Eu dei a cal. Eu falei pra vocês que depois do trem, o verde costuma vir. Eu falei. Mil dólares. Não é? A gente tá com mil dólares. Bora. Só pra fechar a conta, eu vou colocar 100 aqui no vermelho. Só pra fechar a conta. Ah, não. Outro verde. Aí você tá de troco a minha cara. Sério? Nossa, deveria ter colocado 100 no verde. Imagina. Essa tática de apostar numa cor só também é muito inteligente. Porque você tem... Vamos supor. Tem três jogadas. Se você jogar tudo numa cor só, a sua chance de perder as três é muito pequena. Porque é difícil vir três cores seguidas, né? A não ser que seja um trem. Então, acho que vale mais... Acho que é da hora essa minha tática de apostar numa cor só, sabe? Eu pelo menos curto bastante, maluco. É nóis. Vou colocar mais 25 dólares aqui só pra fechar a conta, entendeu? Se eu errar, eu ponho 50. Se eu errar, eu ponho 100. Se eu errar, eu ponho 200. Esse verde tá de brincadeira com a minha cara, hein? Vem vermelho logo, mano, pra fechar minha conta. Tá bom. Ah, perfeito, fechou. M9 Bayonetta Black Pearl. Muito louca, mano. Aí a gente vem aqui no Withdraw. Eu adoro falar essa palavra, mano. Withdraw. Olha que palavra gostosa. Withdraw. E agora é só esperar chegar a nossa proposta. Essa é a hora mais gostosa, quando chega aquela propostinha aqui, uma M9 Bayonetta Black Pearl. Manos, isso daqui, assim, é uma skin muito rara, mano, muito rara. Deixa eu só checar o float dela rapidão. Tá, esquece, o float dela não é bom, é 0.6. De qualquer forma, é uma skin rara, é uma skin muito, muito linda. Eu estarei mostrando ela em jogo. Lightning strikes by my window. It's my chest.
tried in the morning, like a warning. Could have slept here for days.